Estamos de volta no Líder Piauí, aqui ao meu lado a delegada Eugênia Vila. Eugênia, como eu falei, nós fomos para o intervalo, para a Roda da Vida. Você preencheu, vamos conversar um pouquinho sobre o resultado. Como é que foi preencher a Roda da Vida? Conseguiu enxergar as áreas e se dar nota? Isso mexe um pouquinho com a nossa zona de conforto, não é? Mexe totalmente, totalmente com a área de conforto, pois viu? Pois é. Olha aqui o teu resultado. Ó. Nós vamos comentar um pouquinho sobre a área que você deu nota máxima e a área que você deu nota mínima, tá certo? Uhum. Vamos começar então por família. Você se considera nota 10 em família. Como você consegue fazer isso? Aliar a parte profissional e a parte familiar. Isso é um desafio. Olha, eu vou lhe dizer que a minha família, ela está acima de tudo. Sempre esteve, né? Então, pode ser até que eu não tire nota 10, mas eu me dedico, né, o máximo que eu puder à minha família. Então, a minha vida inteira para em prol da minha família. É importante que se diga que essa nota é você que está se dando. É. Não é ninguém que está te avaliando. Sim. Então, essa é a mais verdadeira, né? É. Então, assim, a minha família, ela está acima de tudo, só não de Deus. Sim. Só não de Deus. Que aí você me perguntou sobre a espiritualidade. Porque nós, queiramos ou não, nós passamos por muitos percalços na vida, sim, não é? É a nossa trajetória de vida. Isso aí é... E se nós não tivermos Deus presente, se nós não cultivarmos a espiritualidade, a gente pode sofrer muito. Acaba já se perdendo, né? É, a perda da minha mãe me ensinou muito isso, né? É um vazio que só Deus preenche. Então, depois que eu perdi minha mãe, eu vi que não existe mais nenhuma perda que eu possa ter na minha vida que eu vá sofrer tanto quanto eu sofri pela minha mãe. Mas Deus me deu esse suporte e minha família. E te digo que hoje eu posso dizer, meu pai é o meu guru. Né? Eu tenho um pai e um super pai lúcido, para frente, né? E é o meu guru, é o meu guru. Ele que te inspira hoje. Nossa Senhora, meu pai. Você até ficou um pouco emocionada de lembrar dele, né? É, porque nós temos muita coisa em comum, eu e meu pai. A gente conversa muito, ele é meu amigo, muito amigo mesmo, né? E nessa visão, papai era um pai que cuidava da gente quando a gente adoecia, diferente. Sim. Então, o casamento, meu pai e minha mãe, era uma coisa muito interessante. Porque minha mãe era uma mulher muito inteligente, era intelectual. Né? E era um botando o outro para frente. Sim. Que é tão difícil isso, né? Geralmente é tão complicado. Uma queda de braços. Né? Não é. E lá em casa não era. Então a gente aprendeu essa dinâmica, né? De termos... O papai sempre dizia que era gigolô da minha mãe. A mamãe é que administrava tudo. Então, meu pai, ele tem uma alma muito feminina. E te digo, o papai, ele exerceu mesmo, como é que eu posso te dizer, o pátrio poder. Meu pai, o pátrio poder no sentido de proteger a família. Sim, claro. De proteger o desenvolvimento de todos os filhos. Então, ele deu inúmeros exemplos. É uma pessoa, para mim, exemplar. É meu pai. O que, para mim, só existe essa forma de você liderar. Seja uma família, uma equipe, uma empresa, pelo próprio exemplo. É, né? Para tu teres ideia, exato. Para tu teres ideia, quando eu recebi o primeiro convite para assumir um cargo de relevância na polícia, né, a minha família opinou. Né? Meu pai disse, vá que eu... E teve peso a decisão. Fui, eu fui. Então, assim, minha vida, toda a minha vida, né, eu sempre consulto a minha família, porque o trabalho, ele traz consequências para a família. Sem dúvida. Então, já tiveram outros cargos que eu fui convidada, que meu pai disse, não vá, eu não te acompanho, e eu não fui. Por quê? Porque vai inibir a minha vida familiar. E isso aí eu não posso deixar de dar atenção, primazia à minha vida familiar. Ou seja, a prioridade é realmente a família. É. Aí vamos para a nota mínima. Você deu nota 5, entretenimento e lazer. Não é? Foi difícil. Tá faltando aí? Tá, é. Pois é, é a meia culpa, né? Pois é. É verdade. Então, isso é a pura verdade, se eu não mentir, viu? Foi difícil. O que é importante, né? É, então. Afinal de contas, você tá dando nota para você mesmo. Aí, quando assim... Ah, a delegada Eugênia foi passear. Foi, não, eu sempre vou a trabalho, não sabe? Até umas amigas minhas dizem assim, Eugênia, tu não aproveita nada. Eu viajo, vou a trabalho, cumpro a minha meta e volto, né? Sim. Às vezes eu tomo um banho de mar, por exemplo, vou proferir uma palestra. Eu mesclo, mas sempre tem um trabalho, no pano de fundo. Então, não é assim. Se tu me perguntares assim,
Quais foram as suas últimas férias? Não sei te dizer. Não sabe. Não sei. Quando você dedicou um fim de semana só para você? Eu dedico, todo domingo eu estudo. Eu estudo muito, eu acordo 6:30 da manhã. No entretenimento e lazer, então, entra o estudo. Entra. Ah, claro. Entra o desenvolvimento pessoal, né? Ah, claro. Mas é prazeroso. Mas vamos falar do entretenimento e lazer. Tá o estudo. Tá o estudo. O lazer, pra mim, estudo é lazer. Claro. Viu? É. Então, 6:30, domingo, é o dia que eu fico sozinha na minha casa. Eu acordo 6:30, faço meu café e aí faço o que eu mais gosto atualmente, estudar. Estudar. Adoro estudar. É como uma pessoa que está com muito calor e olha para a piscina, ou então olha para o mar e vou dar um mergulho e sabe, sai. Pronto. Você é estudar. Estudar para mim. É isso. Não cansa. Um grande exemplo para a família. Só que aí talvez a família esteja cobrando alguns momentos aí de lazer juntos, né? Demais. É, realmente merece uma meia-culpa aí. Se você pudesse olhar nessa perspectiva, se nós pudéssemos resolver atuar imediatamente, qual seria a área que você mais teria prazer em fazer? Hoje? Hoje. Estamos falando de hoje. Desenvolvimento pessoal. Desenvolvimento pessoal. Trabalhando nessa área, melhorando esse resultado, as outras áreas também seriam trabalhadas. Acredito com mais prazer, com alegria. Desenvolvimento pessoal. É. Ou seja, existe aí uma prioridade, né, na sua vida, que é a questão do desenvolvimento pessoal, que o profissional você já alcançou e vem alcançando, né? O que acaba trazendo um equilíbrio. É. Muito bom. Nosso telespectador que está nos assistindo nesse momento, conseguimos identificar aí uma boa trajetória para alcançar melhores resultados. Por isso, nós vamos voltar um pouquinho, então, na tua história ao chegar na Academia de Polícia. Você passou no vestibular, se formou para Direito e entrou na Academia de Polícia. Como foi essa entrada? Quais foram os desafios, os principais desafios que você enfrentou? É, então... Eu entrei na Academia de Polícia grávida. Grávida. No universo quase que 100% masculino, né? E aí, então, terminei o curso da academia e logo em seguida fui nomeada delegada. E fui designada delegada do menor. Naquela época, eu era delegada do menor, do adolescente infrator e também de proteção à criança e adolescente, né? Então, ali foi um choque. Nossa, um imagino. Choque, quando eu entrei. Eu era arquiteta, né? E a delegacia, aí eu já comecei mudando nome, alterando muita coisa na delegacia e pude ver o desespero de mães, né? E vi também como o ensino na faculdade, ele estava se distanciando da prática. Da quando realidade. Eu vi uma senhora se ajoelhando e me pedindo para prender o filho dela. Nós não aprendemos isso na faculdade, essa realidade não existia jamais. A prisão é a última raça, etc. Mas para uma mãe pedir que a gente prendesse o filho dela para proteger o filho, eu nunca tinha ouvido falar nisso. Proteger o filho. Isso é uma coisa que me chocou muito. Meio paradoxal isso, muito, né? Muito. Porque o filho estava sendo ameaçado por gangues, né? Eu dizia, minha senhora, eu não posso. Ela se ajoelhava. E eu tirei ela dessa condição. Fomos até o meu gabinete para que eu pudesse ouvi-la. Então, foi uma experiência que me marcou muito a delegacia, né? E eu te digo, eu ia sábado, eu ia domingo na delegacia, porque eu via que ocorriam apreensões indevidas de adolescentes, né, que não estavam em situação de prática de crime. Sim. A nossa polícia, quando nós entramos, era muito amadora, né? Eu tive que dar aula, eu tive que treinar os policiais da minha delegacia naquela época. Foi um desafio enorme. Eu adoro desafio. Eu adoro, eu estava dizendo hoje para a delegada, né, eu só gosto de lugar que me põe a desafio. Que me impõe alguma coisa para que eu possa transformar e trazer algum legado, deixar algum legado e alguma modificação. Daí então, quando eu saí da delegacia do adolescente, me fui convidada para ir para a corregedoria, não como corregedora, né, mas como delegada diretora da corregedoria. E lá eu já comecei a ser tida como a delegada cri-cri, né, porque eu comecei a questionar a qualidade dos inquéritos, que vinham até... a mim, né? Sim. Então, eu comecei logo, aí fiquei logo famosa na polícia, porque eu me comunicava com os delegados por rádio. Delegado, faltou a arma. Delegado, deixei de receber seu inquérito. Tem que consertar tal coisa, tem que consertar. Aí, e delegada, acabava disseminando a história para todo mundo. Era, né? Depois, então, eu fui convidada a ser corregedora geral da polícia. E aí, então, foi que eu fui consultar a minha família, né? Se eu deveria ou não aceitar. Por quê? Porque eu só tinha 3 anos de polícia. Sim. Embora eu já tivesse uma idade madura, eu não tinha maturidade jurídica ainda. Claro. Né? E eu era recém-ingressa na polícia. Como pra é que eu ia um colega. Exato, ocupar um topo, né, da hierarquia da polícia?
E assim eu aceitei o desafio de ser corregedora geral da polícia. Fui dura, muito dura, muito dura. Expulsamos muita gente, muita gente. Mas eu nunca fui, se você perguntar, as pessoas dizem até assim. Hoje até a Nayara estava falando para mim, delegada, muita gente diz que a senhora é dura, mas que se aprende muito com a senhora. Então, alguma coisa a gente construiu na corregedoria. O senso de justiça permanece o tempo todo. O policial entrava como inocente mesmo, era tratado como inocente, era lhe dado todas as condições de resposta, né, no devido processo legal. Então, eu fui corregedora 6 anos, né? Acho que foi 6 anos. E aí, então, eu pedi para sair da corregedoria, porque eu já estava muito, muito, muito marcada, né? Assim, aí fui para Cadepol. Eu já era professora e me encontrei na Cadepol. Fui diretora da Academia de Polícia e pude trabalhar a prevenção. Sim. Se eu conhecia a repressão, agora eu vou formar o policial. Vamos formar, então, para evitar que o policial incorra em infrações. Que a gente via que o que faltava no policial, às vezes, era conhecimento. O conhecimento fazia toda a diferença. Toda a diferença. Como é que eu prendo, né? A prisão, ela está legal, ela está dentro da lei, então... E aí, então, depois da Cadepol, agora subsecretária de segurança. O desafio é enorme, enorme, imenso, né? Imagino. Eu fui a primeira corregedora, eu fui a primeira delegada, diretora da Cadepol, mulher, ainda tem esse desafio. E sou a primeira subsecretária do Piauí, né? Assumi a secretaria enquanto o Fábio Abreu foi... tinha que se desincompatibilizar na questão da deputado federal. Sim. Foi um grande desafio para mim, né? Está sendo um grande desafio. A esse meu cargo, que é diretora de gestão interna e que corresponde à subsecretária. Olha, a conversa está muito boa, estou aqui me deliciando, eu acho que o nosso telespectador também está acompanhando aí toda essa história, você tem uma energia muito boa, tá? Dicas de passagem, e é até encantadora a sua história, a sua energia. Para a gente encerrar, eu quero te dar de presente, você falou do seu guru, eu escrevi um livro, meu segundo livro aqui, estou lançando, chama Meu Guru. Meu guru, por quê? O livro tem essa perspectiva de conversar com a gente. Foi um livro escrito dentro das turmas do treinamento que eu realizo no Brasil e na Europa, com experiências vividas dentro desse treinamento. E aí nós compilamos toda essa experiência e transformamos num livro. Como você gosta de estudar, gosta de ler, desejo uma excelente leitura para você. Eu com certeza vou ler. E vou lhe dizer, poderemos até adotar no curso de formação da Polícia Civil, porque pronto. O que nós tentamos formar é líderes, né? Claro, sem pessoas dúvida. Pessoas líderes. Com absoluta certeza. Agradeço. Obrigado pela tua presença aqui no nosso Líder Piauí. Nós é que agradecemos. Tá bom? E você que nos acompanhou nessa manhã de domingo, obrigado também pela sua companhia. Nos acompanhe pelas redes sociais e até o próximo Líder Piauí.